A Oroch ficou muito interessante, principalmente pelo motor 1.3 litros turbo. Ela melhorou demais com relação ao anterior. O carro está muito mais no chão, muito mais no pé. Você encosta o pé, ela responde rapidamente. E ela tem como opção esse 1.3 turbo que nós avaliamos. E ainda tem o aspirado 1.6 de 120 cavalos, que eu acho que vai continuar meio manco como era antigamente. Já esse 1.3, que tem uma potência aí de 170 cavalos e um torque de 27,5, casou muito bem com esse CVT que simula 8 velocidades. Realmente, você sabe, particularmente eu não gosto muito do CVT, mas aqui está bem feitinho, está bem escalonado. O que me chamou a atenção foi a alavanca, não gostei, é um dislike da minha parte. A alavanca é alta, parece de um câmbio de transmissão mecânica. Você não tem uma referência das marchas na parte de baixo, porque ali embaixo você tem uma coifa e você tem que estar olhando no painel para ver qual a marcha que você está colocando. A marcha que eu falo é drive, par, neutro, nem isso você consegue ver embaixo. Então você fica olhando no painel. Isso aí para mim foi um dislike. Eu acho que transmissão automática tem que ter alavanca curta e tem que estar marcando do lado dela a posição que ela se encontra naquele momento. Enfim, acelerou. Ela responde a motor 1.3 turbo, que foi o carro que nós avaliamos. Ele, você tirando o pé numa descida, ele segura, não é aquela coisa solta de antigamente. Faz curvas com maestria, muito bem, principalmente em asfalto e terreno normal. Ela tem todos os controles por lei de velocidade, ABS, controle de estabilidade. E com isso, logicamente que ela fica muito macia e ela é bem silenciosa, pelo menos esse modelo, essa versão. Faz um 0 a 100 muito bom, retomada de velocidade, 0 a 100, 40 a 120, acelera com certa facilidade. Logicamente, é um carro mais leve, com esse motor, ele ficou até melhor do que a própria Duster. Já nas estradas de terra, ela também se mostrou muito estável, ela tem com pneu, Cidade Estrada, é um pneu novo da Michelin, que vale a pena fazer alguma observação a respeito dele. Ela tem uma pega muito boa na estrada de terra. Uma estrada de terra, logicamente, não era um 4x4, mas era uma terra com cascalho, muito comum aqui no interior de São Paulo. Buracos, pulos, vamos dizer assim, lombadas na terra, ela foi muito bem. E faz curvas muito bem também, a traseira não desgarra, mesmo sendo uma picape. Mesmo que a suspensão traseira é independente, como se fosse de um veículo de passeio, por não ter 4x4, você não tem o eixo rígido atrás. Então ela dirige como um carro de passeio, e ela é mais alta, ela tem um ângulo de ataque muito bom. Ou seja, é um carro agradável também na terra. Gostei muito do dirigir na terra. Os freios também respondem muito bem, tanto no asfalto quanto na estrada de terra. E quando você freia na estrada de terra, pela ação do ABS, ela se mantém na reta, para num espaço bastante curto. Enfim, tá perfeito, muito bom. Resta saber agora como é que vai ser a concorrência dela com a Fiat Strada, que eu acho que é mais a cara para bater com a Strada. Eles colocam a Fiat Toro como objetivo, talvez a mais cara da Oroch venha atrás das mais baratas da Toro, mas eu aí fico na dúvida qual que seria a melhor. E pro fim do ano vem a Chevrolet Montana. Então vamos ver como é que ela vai ficar aí, se comparada à Strada, à Toro, à Montana. É uma bela briga para esse ano de picapes. Esse ano aqui que está sendo um ano de muitas picapes, tanto das médias quanto das pequenas.